A minha Bambolab A1 tava fazendo um barulho muito alto antes de começar a impressão e eu não entendi o que estava acontecendo, até que eu olhei pra esquerda e vi que na área de purga tinha esse blobzinho aí que tava fazendo barulho de lata ali. Então eu peguei meu soprador térmico, aí tá bem acelerado, mas eu fiquei coisa de 5 minutos pra remover esse blobzinho. E é isso que ficou aí da impressão passada. Eu não entendi bem o que aconteceu pra deixar esse blobzinho, mas isso poderia ter danificado a minha impressora. Isso já aconteceu com você? Deixa aí nos comentários.